Vambora agora, a última fase. Comecei a gravar a última fase. É o momento, você tava no outro vídeo, queria ver. Agora você chegou no vídeo certo, rapaziada. Vambora. Vamos ver esse boss aqui que o pessoal tá falando que é da hora. Quero ver se a luta é da hora mesmo. Cinematográfica. Vamos ver. Tô aqui na expectativa, cara. Na minha opinião, é a melhor live que já assistiu o Daxt. Bot é fraquinho. Ué, eu vou jogar com esse cavaleiro fraco aqui mesmo? Cadê minha princesa forte? É luta scriptada? O sorrisinho. A pessoa que tá esperando pra você aqui é o Higgs, né? A rainha e as irmãs não queriam me falar. Olha lá, o bandido é o Higgs, princesinha. Eu não vou ser fraca. Eu vou olhar pro Higgs e não vou. Ué, turn my gaze. Então. Fique forte, carinha. Carinha boba. Ó. O sorriso bobo, na verdade. Essa é uma promessa. Olha só. É igual o mundo 11, né? Só que aqui ela tá criança. Lilith, Lilith. Caramba, tem quatro estrelas nesse mundo? Mano, que escritório grande, né? Olha lá. Chegamos na mesa. A tão famosa mesa. Ha! Eu te dei uma chance de escapar e você não pegou. Irresponsável, muito irresponsável. Se os heróis morrem protegendo o orgulho, quem vai tomar conta do depois, né? Ajoelhando. Eita! Escolhendo a opção para sobreviver, é isso. Princesa, vem aqui. Ei, princesa. Higgs. Você não consegue me ouvir? Não é hora para ser criança, para criancice. Você não é responsável. Você é responsável para pegar o reino lá. Então vem aqui e fazer todo mundo feliz. Vem aqui agora. Eita, pô, botou o pau na mesa. A princesinha. Ó, Higgs. Não minta. Me responda. É verdade que a pessoa que está fazendo tudo isso na toda a torre sofrer é você, Higgs? Higgs! Não faz isso, Higgs. Olha lá. Princesa, não tenho intenção de enganar você desde o início. É tudo o que está acontecendo aqui. É tudo meu trabalho. Eita, botou na mesa, hein? Por quê? Para salvar o meu mundo. Para reconstruir o reino de Canterbury. E dar para todos os Ravenhold um futuro. De presente. Olha nos meus olhos, princesa. Parece que eu tô mentindo pra você. Não seja enganado! Eita! Bano Higgs! Não! O que você falou é verdade? Eu acho que eu consigo dizer. Higgs! Eu peguei isso pra você, esperando que fosse ajudar a sua aventura. Você vai aceitar? Eita, deu um presente. Dinheiro? Isso é. Olha, esse é o meu favorito. Obrigado, muito obrigado. Realmente? Isso te ajudou, Higgs? Claro. Estou muito feliz. É o meu tesouro, eu vou guardar como meu tesouro. Não. Eita, princesa. O Higgs é. Sempre. Ele é sempre legal, mas é chato com os presentes. A expressão facial diz tudo. Não tem como o Higgs de verdade ficar feliz com a caixa de ouro.
Você tá suspeitando de mim? O Higgs é aí, ó. Ele nunca deixaria os outros na dor. Você fala em salvar as pessoas específicas. Ele nunca faria isso. Ele salvaria todo mundo. Eu não sei o que está acontecendo. Eu tô confusa. Eu só quero parar e chorar, coitada. Você não tá mentindo? Só esperando para salvar o mundo. Eu entendo isso. Mas você não é o Higgs real. Ah lá, mano, botou o pau na mesa literalmente ali, ó. Higgs, taco de beisebol. Isso é sua culpa, cara. Você me ouviu? Ela ia experimentar muito mais na vida. Vamos acabar com isso. Oh, meu Deus. É o momento. Ih, ele tem a espada. A espada vai virar. Agora o jogo vai virar. Vamos ver. Acredite no coração do flop. Take it. Eita, pega a espada. Ele tinha roubado de nós, né? Ah lá, retornou para nossa possessão. Ah lá. Ué, por que que você me entregou? Eu não te disse. Meu final, o meu fim. Veio no instante que eu acabei com a guerra. Com essa espada, eu não quero. Você pode ter isso aí. Ah, então, tá vendo? O mundo dela acabou quando ela acabou com a guerra com essa espada. Eu não preciso lidar com a mosca pequena igual você. Não tem nada depois disso. Pensa nisso. Você tá pronto? Não tem mais nada para se falar aqui. Vamos acabar com isso. Eita, a espada dele! Caraca, a Libera tá grande, hein? Guardião fraquinho. Ala Higgs! Ô nenê! E a princesa tá dando diamante pra nós? Ah, tá de sacanagem. Eita porra! Eita, caralho! Ô nenê! A princesa tá curando nós aqui, ó. Cara, que marina é essa, cara? Marina Hacks. Pô, princesa, cura direito aí, pô. Ô, nenê. Isso, princesa, muito bem. Ô, nenê. Aí, ó. Que isso, rapaz? Me pegou pela perna. Meu Deus! Caraca! Desviei. Que isso, mano? Segura, família. Apertei na hora. Ué, morri! Meu Deus! Virou o UFC o bagulho. Pega ela, princesa! Segura, rapaz! Que isso, princesa? Não! Ah, você não faz isso com uma criança! Eita, e esse arco aí, velho? Meu Deus! O que que ele tá fazendo? Ei, craftou! Ué, que porra é essa? Mano, a gente não tem esses golpes não, cara! Esse cavaleiro é hacks! Olha isso, velho! Eita porra! Princesa, me cura! Ô nenê! Porra, mano, não dá pra desviar dessa flecha! Aí! Sinta a fúria! Aí, ó, vambora! Próxima parte! Prepara o mouse! Vai quebrar a janela! Desvia! É a Tinha, cara. Desvia. Caraca, esse... Tá, porra. Ó, que da hora, rapaziada. Na cabeça. Tome-lhe. Eita, pegou espada e escudo. Ô, nenê. Ai, meu Deus. Ui. Segura. Ô nenê! Ô nenê! E agora? Você vai pegar o que agora? Vai pegar a metralhadora agora? Morra! Morra imediatamente! Ganhamos!
Eita, mais luta. Eita, segura, rapaziada. Ó. Caraca, trocação franca agora, hein? Soco na cara. Ah lá. Caraca, vambora. Anderson Silva. Vai. Meu Deus, quem é que vai morrer aqui, cara? Caraca, mano. Ih, perdemos. UFC, UFGT. Eita! Tomou um bastão na cara aí, princesa. Levanta. Pega a espada. Eita, vai ter mais luta. Ó. Quer outra? Tome-lhe. Ah lá, rapaziada. Ganhamos. Só isso, boys? Ah, esse é o boss mais fácil de todos os tempos, hein? O quê? Isso não pode... Com essa diferença em poder... Como uma batalha pode ficar muito louca assim? By chance, se você encontrar o Salvador com essa espada, não. Não, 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 não. Eita, porra. Qualquer lugar, mas aqui... Eu não quero voltar. Você pode imaginar... Um mundo onde nada exista? Pensando... Sobre o que eu fiz de errado milhões de vezes. Sua sanidade... É comida. Eu preciso proteger. O que eu preciso fazer? O sentimento devagar, você esquece devagar a sua existência verdadeira. Você sabe como isso significa? Não. Como você se sente? Não, você não sabe. Isso. Eu não posso deixar isso acontecer. Higgs. Se o herói desaparecer desse mundo, se você e eu, os dois desaparecermos e formos conquistados pelos invasores, esse mundo será salvo? É isso que ele quer dizer? Ele vai explodir a parada. Vai ser melhor do que encontrar aquele mundo. Caramba, então ele quer que os invasores sejam vitoriosos. Não me faça com essa, não me venha com essa cara. Eu aposto que você vai tem que me agradecer. Que você vai me agradecer. Eita, apertou o botão. Vai explodir. A bomba do L-Virus. Segura, rapaziada. Oh, meu Deus. Será que vai ter mais um boss agora? Provavelmente, né? O boss foi muito fácil, cara. Eita, a animação da princesa vai se tornar realidade. Três FPS, mas aí é padrão, né? Se bem que não ficou tão lerdo assim. Tá lerdinho, mas não ficou tão lerdo, né? Tá rodando. Tudo culpa do Higgs. Ah, estão segurando lá. Ah lá, mano. Ela explodiu a torre com todo mundo. Vai morrer todo mundo? Não, rapaziada. Não. Velho. A Beth também vai de base. Mandou o Thanos, ó. Ah lá. Caraca, Gremory foi de base, a menina nó da Lilith, vai todo mundo rodar, ó. Já era. Não, não é possível, cara. Até a Beth rodou, velho. Nós vai rodar também? Que isso, cara? Morri! A princesa ficou. Jogou o sal. Jogou o sal, cara. Não. Joga o sal. Olha lá. O cara tá só assim. Morre aí todo mundo. Com aquela carinha. E a princesa? Ela vai voltar o tempo. Olha lá, Higgs! Caraca, a princesa vai regaçar. Ela, cara, ela é algum ser daquele... Ela é algum ser daquele mago do tempo lá, cara. Essa magia. Olha lá, mano. Volta, rapaziada. Segura.
Cara, a princesa é o Pog, hein? Ó, o Mikazuki. Muito obrigado pelo follow. Tamo junto. Caraca, emocionei a princesa. Ó, voltou todo mundo, cara. Que legal, velho. Princesa é Pog demais. Eu acabei... O que que aconteceu? FP é o personagem mais apelão do jogo. É, pô. Ela deve ser descendente lá dos Magos do Tempo lá, cara. Que loucura, né? Ah lá. E a Lilith ficou boa, ó. Ela tava infectada, ela voltou bem, ó. Todo mundo? O quê? Hã? O quê? Ah lá, a infecção foi curada? Ui, Lilith. Rainha Lilith. Ah lá. Alguma coisa aconteceu? Não, todo mundo morreu só, cara. Mas nada demais. Eu juro que o meu corpo começou a derreter. Ó, tiraram a máscara. O quê? Tacaram as máscaras fora lá? Eita porra. Ué, perderam as cabeças? Caraca, a Irina cortou a cabeça de todo mundo, cara. Meu amigo, agora vocês estão ferrados. Figura, rapaziada. Cabeças vão rolar. Aquela mulher velha do mundo dos demônios, da agência de segurança, acorda. Tem uma powerful weapon aqui. A arma do rei dos raios nos deu. Deus dos raios. Só tem um oponente. Todo mundo, segura. Junta nela. Gang up. É isso que eles falam. Se junta nela. A conspiração de fogo contra a rainha nunca muda de acordo com as eras. Mas, seu pequeno... Como você se atreve? Cara. Machucar a rainha Lilith. Ficou puta. Olha ela. Ah, não. Venha. Vai ficar novinha de novo? Ficou novinha, rapaziada. Ah, meu Deus. Caraca, velho. Olha que fog, cara. Ela é tipo o cara lá do... O mestre do Shiryu, cara. É igual o Doku, velho. Ela tem o poder de voltar a ser criança. Olha o regaço. Vapo. Acabou. Ah lá, cortou a cabeça. Ih, chegou a SWAT. Tolos. Entraram no templo da rainha. Não deixa nenhum fugir. Parece a Xena. Matem todos. Ah lá, cara. A princesa salvou todo mundo. A Irina chegou regaçando. Voltou a ser jovem igual o Doku. Como isso pode? Por que a bomba não detonou? Eu apertei o botão. A bactéria deveria ter sido ativada. Quero ver o modo pesadelo, né? Aquela luz de antes. O quê? Espera. Antibióticos não, cara. Enfim, bagulho lá. O mundo... Tá todo mundo salvo. A princesa curou todo mundo. Aquele final poderia ser revertido? Poderia, que a chave tá aqui, ó. Oi. Eita, eita, ficou doido. O que? O que? Eu fiquei puto e por mim mesmo nesse loop. Tinha um plano. O mundo pode ser salvo. Aí, cavaleiro, vai ser dois rigs agora. Vamos se juntar. Junte-se a nós. E não sou eu que vou salvar, é você, você. Aí, ó. Você e a princesa. É isso. Ah, mano, não falou a frase, velho. Aí, porra, não falou a frase. E vai se matar? Eu não tenho que fazer nada mais? Não, não faz isso não, me ajuda. Esse tipo de liberdade eu nunca senti na minha vida. Ele desistiu de salvar o mundo, vai deixar pra mim. Guardião, o guardião tá livre. Desistiu.
Eu tô livre de tudo? Ah, mano, ele vai se matar, cara. A guerra, os meus amigos e o mundo, é tudo sua responsabilidade. Eles estão todos nos seus ombros agora, entende? E aí você vai se matar por causa disso. Vai curtir a vida. Obrigado, Riggs, meu Deus. Nunca pensei que ia ganhar um presente desse. Eu estou finalmente livre, vai falar isso, né? Free, é, livre. E se matou. Ficou louco, cara? Ó! Ah lá! Se matou sorrindo, cara. Ficou completamente doida. F Kina. Da hora, hein? A tragédia na torre trouxe caos para o mundo dos demônios. A conspiração do Guardião, a Helibactéria, os Comrades, o mistério só dependia de... Ué, como é que é isso? Os sobreviventes continuam a jornada. Rapaz, os acreditam no coração deles, dando fé para quem acredita nos corações. Ah lá, mano. Voltar de criar conta no Coreia para jogar mais cedo? Ah, você vai ter que fazer isso tudo aqui em uma semana, né, Luigi? Você vai dar conta de chegar nesse mundo aqui? É 2 semanas, na verdade. Você recebeu uma placa como um empregado representativo. Primeira vez que eu pego isso em 110 anos, ó. Eles botaram meu nome. Ah, olha só, eu vou usar isso a minha vida inteira. Ganhou uma plaquinha. Funcionário do mês. Eu tô um pouco desacreditada. Eu não pensei que eu seria promovida depois do incidente terrorista. É importante prever um outro acidente como esse. E ter cuidado, né? Sim, vamos ter isso em mente. É isso. O que mais? Eita! Revistinha? Eu escrevi isso por mim mesmo. Vocês poderiam ler? Claro, claro. Vamos ler. Ah lá, o manual do visitante. Ah lá, como escolher o melhor lugar para pegar a melhor Madeleine. Eu consegui descobrir isso graças a um certo cavaleiro. Gostaria de mostrar isso quando a gente se encontrar novamente. Dezenove dias são 7. Herói de ter uma mulher, né? Cavaleiro no caso. Pois é, Hawks, não sei também. Ah lá, você tá salvo! Oh, que maravilha! Irmã mais velha? Quando nosso irmão mais novo vai chegar? Eu quero falar que eu dei para ele os 1.000 pontos. Vai aparecer logo. Vamos esperar um pouco. Aí as pessoas estão saindo da torre, ó. Ah lá, mais uma família reunida. E as crianças que estavam brincando de pique-esconde, cadê o irmão? Ela deve estar atrasada, né? Não. Ela falou que ela voltaria. Nós prometemos ficar juntos. Eita, desculpa. Pequeno irmão, hã? Quem é? Ah, menina. A menina apareceu. O jogo é bom, né, cara? Vai consertar todos os androides. Vamos terminar depois do último teste. Olha lá. Ah, Android aí, MK2, cara. Ah, que bonitinho. Hã? Meu Deus, o sonho. Ah lá, a princesa trouxe a MK. Pego. Eu introduzo meus amigos de Heavenhold. Eu ia trazer outros, mas eles têm trabalhos a fazer. Eu só pude trazer esse amigo. Então, por favor, entenda. Isso significa que eu estou em frente. Um androide de Heavenhold? Sim, senhor, cara. Meu Deus. Esse é um androide que eu ouvi. Rumores falam que o androide Heavenhold consegue cantar.
Ela canta, olha lá. Eu posso cantar perfeitamente. Tem uma disco ball ready, tem uma bola de discoteca pronta. Olha lá, da hora. Eles sincronizaram as databases e os combates via. Olha só, mano. Amazing, muito legal. Tudo isso aí é natural. Você pode ser mais ficar mais impressionado. É, seria legal analisar. Teria problema analisar o mecanismo de operação dela? Pode analisar aí. Só não incomoda ela muito. Claro, não vou incomodar não. Eu nunca pensei que eu ia viver para esse momento. Lorde Vellenus. Ué? Quem será que é esse tal de Lorde Vellenus? O ladrão! Ladrão, aonde? Aí o ladrão aqui. Ih, o ladrão é outro! Olha só, ela tá salvando os outros agora. Virou agente do bem. Os métodos desses ladrãozinhos estão bem óbvios. Você não é o famoso ladrãozinho do shopping, do distrito de shopping? Eu era isso tão famoso assim? Eu quero te dar um autógrafo. Mas eu tô fora do jogo agora. Agora eu tô. Olha só, ele entrou pra National Guarda do mundo dos demônios. A Erina tá comigo. Ah lá, mano. Eu vou deixar o mundo dos demônios salvo. Ah, legal, cara. Eu matei ela, Rian. NA. Ah, não. A Beth ainda tá fazendo faxina? Tá sujo, caso de terrorista. Ainda bem que tinha uma safe house, né? Senão nós seríamos todos mortos. É estranho o que aconteceu ali lá atrás. Minha mente fica louca e eu não consigo lembrar exatamente o que aconteceu. Louca não, é fog, é neblinada, né? Senhora, ei senhora, por que você tem tanta cicatriz nos seus braços? Cicatriz? Aonde? Eita! Seus braços cheios de cicatriz. O que aconteceu com você? Nada. Eu não consegui terminar a faxina em tempo. Eu vou continuar trabalhando. Isso não é importante agora. A gente precisa tratar os seus ferimentos primeiro. Vamos parar por hoje e curar essas feridas aí. É, seria bom. Tem cicatriz no seu corpo. Para de beber. Eu acabei rushando a mensagem ali. Lembra de parar de beber. 3 dias depois do incidente. Caramba, não acabou ainda. Vamos botar nossa telinha aqui. Agora a gente volta. Ih, ah não, bugou, velho. Aí. Pegamos uma. Pegamos duas. Fazer o 100% agora, né, rapaziada? Cara, que mundo, hein? Incrível. Antes de falar com ela, vamos ver se dá pra pegar tudo aqui, ó. A galera aqui, o velhinho ninja, ó. Mais um. A menina. A youtuber. A princesinha. Ah, não, falei com a princesa. Higgs. Eu li que no mundo dos demônios o guia, a Madeleine, estaria aqui. É o melhor lugar. Eles foram pro Holiday. Agora que eu pensei, a construção interior tá tudo uma bagunça, né? O que aconteceu? O que aconteceu? Você não lembra? A rainha do demônio queria encontrar a gente. Caramba, a princesinha esqueceu de tudo. Vambora. Eu escutei que chegar atrasado não é uma coisa diplomática. A princesinha, cara, usou o poder e ela esqueceu tudo. Tipo o poder da Bari. Vamos ver. Higgs, você chegou. Eu acho que tem coisa atrás das pilastras, né? Você quer ser mais carismático? Chefe de secretária, minha responsabilidade dobrou. Já falamos muito. A rainha está esperando você. Shall we go?
Let's go ainda não. Ainda não. Segura. Ah lá, eu falei, cara. Tá atrás da pilastra. 100% agora. Ué, não tem nada aqui? E agora? A Beth aqui. Sabichão. Cadê a Lilith Nat 2? NA. Vai dar Lilith, filho. Tô falhando. Tirou a informação da onde? Ah, do Confia. Aí, ó. Completamos. 100%. 100%, rapaziada. O guia. Bate até felicidade, né? Mangá seria bom? Ah, vambora. Let's bora. Tão bom ver a Lana correndo, né? É. A Laerina. Salvadora. Welcome, princesa do mundo humano. E Higgs, Salvador. Ah lá, Higgs! Virou Higgs novamente. Temos boas notícias. O líder do último incidente. O que eu deveria chamar ele agora? A gente prendeu o impostor por identificar o ladrão e restaurar a diplomacia. Você não, agora pode. Você é o dono de Heavenhold lá do mundo humano, Aliança do Mundo Humano e Demon Road também fica intacta. Não me pergunte como eu fiz. Astronômico lobbying e paperwork. 30 anos de trabalho. Eita, pô, muito obrigado. Conseguimos aí a nossa lealdade aí. Não precisa mais falar sobre o que aconteceu, papapá. O que você está falando é um despolítica. Que seja. É verdade que eu devo a você muita coisa, especialmente a coisa que salvou nós nos momentos finais. A luz que reverteu tudo. Foi realmente espetacular, princesa do mundo humano. Não acho que deveria ter um melhor presente diplomático. Rainha Lilith Higgs? Eu não sei do que vocês estão falando. Caramba, tá vendo? Ela esqueceu, falei. A última coisa que eu me lembro é Heavenhold caindo. Ah lá. Eu de repente estava no mundo dos demônios. Lorraine e os outros amigos estão sumidos, estão desaparecidos. Não precisa se apressar, princesa. Devagar e sempre você vai achar suas memórias. Devagar e coisa. A luz que você tem, revertendo a decomposição dos organismos da Helibactéria. Poder bizarro. É, reverter, ela voltou no tempo, né, cara? Só é uma dica. Eu acho que toda a luz vai servir um importante propósito nessa guerra. Tome conta de você mesmo. Ok, princesa. Princesa não, rainha. Eu sei que é difícil de entender, mas eu vou tentar. Vamos para os tópicos importantes. Quem roubou sua identidade? Um impostor cheio de mentiras. A verdade, mas foi tinha uma verdade no que ele falava. A invasão dos invasores, a invasão dos invasores. De acordo com o impostor, a profecia do impostor, nós temos um ano de agora. Seria legal repassar as mentiras também, mas a invasão de Heavenhold e momentos ativos dos invasores recentemente, é lógico que vemos essa possibilidade. Claro, o mundo dos demônios vai se preparar militarmente, mas ainda assim, na guerra, você tem que. Ace in the hole? A nossa carta é Heavenhold. Ah, tem que ter um as na manga, cara. Não é um playground flutuante. O verdadeiro Heavenhold. Caraca, cara, a gente vai descobrir o poder de Heavenhold, vai virar o Jiraiya, cara. Ah lá, não é só um espaço. Ah lá, mano, 500 anos. Ah, vai contar a história lá do Demon Link lá. Como é que é o nome do jogo?
Caraca, o Kaden que criou o Heavenhold, mano. O Kaden. Ele falou da solução contra um desconhecido num futuro. Ele falou muito, papapá, e projetou uma humano e os demônios. Até um dia ele desapareceu sem deixar traço. Kaden. Sumiu, Kaden. Kaden. Hold it! Aquele responsável tolo. Eu não sei onde é que ele tá, mas eu não consegui ler. Descansar é só cansativo. Vamos proteger o líder desaparecido. Então, todo mundo. Aí eu não entendi. Ainda to be. Eu fui abandonada. Num estado incompetente, mas. Agora eu tenho uma aliança. Completando o Heavenhold. Não é mais um sonho. Erina. Liga Heavenhold, Erina. Vai, faz a boa. Rapaziada, um cristal para ligar Heavenhold. Tá chegando o momento, cara. É o mundo 14. Vamos ligar Heavenhold. Alá, mana, single, o device de mana. É compresso, poder atômico e tal, papapá. Energia pura, papapá. Vai dar energia para Heavenhold, cara. Ah lá, alguma coisa lá, como um buraco negro. É, tipo um buraco negro. A frase Black Hole, blá, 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 blá. Eu peguei, fiquei distraído. De qualquer forma, é difícil entender, então vamos pensar que é uma bateria. É, uma pilha, pronto. Precisamos de quatro pilhas para ligar Heavenhold. Entendi, você já tem uma aqui. Ah, só tem uma pilha, tem que fazer mais três pilhas, cara. Ah, não, e agora? O resto tá. West Neo Federation. Do sul de Demon Shrine. Os três governos. Uai, tem outros governos aqui no mundo do demônio? Pau quebra. Eles não vão entregar assim, tão facilmente. O incidente também feriu a autoridade central. É, a gente tem que pedir cooperação. Obrigado por falar o óbvio, Irina. Coitada, Irina. Como você ouviu, o pau quebrou. A gente precisa. Você precisa brilhar agora, cavaleiro. É o momento. Você não salvou o mundo dos demônios. Porra, a gente tem que arrumar três pilhas agora nos outros bagulhos. Você também é um guerreiro isolado de política, sem inimigos. Esses governantes, eu tenho certeza que eles vão querer você como suporte, é isso? Eles vão ouvir qualquer coisa que você tenha para falar, mesmo com qualquer seja a intenção verdadeira deles, qualquer que seja a intenção verdadeira. Higgs, eu quero que você convença os três governantes a completar a Heavenhold. A gente vai ter que arrumar as três pilhas. Use qualquer meio necessário, todos os meios necessários. Fique do lado deles ou use ou engane as forças invasoras. Completar Heavenhold é necessário e não é opcional. Tá, será que vai completar Heavenhold direto no mundo 14? Você me entende? Ou vão ser três mundos, um mundo para cada pilha? Cara, isso aqui pode demorar, hein? Claro que eu entendi. Eu vou consertar Heavenhold. Muda o nome, mais self-traduções. A Ultimate Weapon de Kaden não tá completa. Completidade tá nas suas mãos. Para completar, tá nas suas mãos. Você tem que começar de lá. Sul do mundo dos demônios. Capital nacional anterior, Demon Shrine. Acabou. Falei, mano. Agora, será que vai demorar? Um mundo para cada pilha. Ah! Não deram de graça, mas ela ficou vermelha, Lilith, cara. O próximo é Heavenhold, eu falei, cara. Eu falei, ela ficou vermelha. Não deram a Lilith de graça. O próximo herói é Heavenhold. Mais uma coisa, os seus colegas. Ai, ah, mano, eu pulei.
Visitamos Heavenhold com a time de coisa. Tinha alguma coisa além das nossas expectativas. Deep Inside Heavenhold Underground, achamos. O que vocês acharam dentro de Heavenhold? Lá dentro, as cápsulas estavam vazias, cara. As cápsulas estavam completamente vazias. Então o outro cavaleiro foi enganado, mas só mandaram ele, né? Falaram que iam rebuildar o mundo dele. Acabou! Ah, meu Deus! Ficou faltando duas pedrinhas. Então é isso, rapaziada. 100% aqui no Mundo 13. Vocês gostaram? Eu gostei bastante, cara. Então, faltam três pilhas pra gente terminar Heavenhold. Como é que vai ficar isso? Não sei quantos mundos a gente tem. A gente tem uns 40 mundos ainda, né? A história vai ser grande. O bagulho vai ser longo. Que bom, né? Eu tô gostando bastante e espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, compartilha com os amigos, não esquece de se inscrever no canal. Para conteúdos como esse ao vivo, cola na live, o link tá na descrição. Faço live de terças aos domingos a partir de 5 horas da tarde, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Espero que vocês fiquem bem. Um abraço a todos. Até a próxima, família.